Passando aqui para registrar minhas condolências ao presidente Bolsonaro e toda a sua família pelo passamento da senhora Olinda Bonturi Bolsonaro, a matriarca da família Bolsonaro, responsável por passar todos os valores que nosso presidente tem e que hoje regem tanto a conduta dele como indiretamente a condução do nosso país. E gostaria de deixar com vocês um vídeo que o presidente Bolsonaro divulgou em suas redes sociais, homenageando sua mãe. Manda um abraço bem grande para você. Quando ela era jovem, né, ela tinha uma vida muito ativa entre Campinas e Rio de Janeiro. Era de família tradicional, ok? E depois ela casou-se e foi ter uma vida bastante diferente com meu pai, ó, andando pelo Brasil, em especial no Vale do Ribeira, onde praticamente teve 7 filhos na região. Canta um pouquinho sobre o Rio de Janeiro para a gente aqui. Rio, cidade de São Sebastião, Rio do cavaquinho, a flauta e o violão. Teu céu um enorme pandeiro, crivado de estrelas, pandeiro que faz a cadência do povo que canta e sabe sambar. Olá, tudo bem? Jair Bolsonaro, estou aqui com uma das pessoas mais importantes, não é do Brasil, não é da... da Via Láctea, a senhora Olinda Bonturi, minha mãe. Tudo bem, mãe? Olinda Bonturi Bolsonaro, senhor, por favor. Tudo bem, mãe? Tudo bem, graças a Deus. Com os filhos juntos, a gente fica mais bem ainda. Que Deus receba com muito carinho a alma da senhora Olinda e conforte o coração de seus familiares e amigos.